Galera, a estrada oferece pra gente muita coisa boa. E uma das coisas maravilhosas que a estrada me ofereceu foi a amizade desse cidadão que eu parei aqui em Leme, interior de São Paulo. Ele tá vindo aqui. Meu amigo, porra! Esse é meu amigo José Roberto Bonalume. Vulgo velhinho. Velhinho! Carinhosamente eu apelidei de velhinho. Velhinho, eu quis fazer esse vídeo pra mostrar pra minha família que tá aí, meus colegas, que eu amo você de coração, viu, meu velho? É recíproco, é recíproco. Gente do céu, esse camarada nasceu com GPS integrado, viu? Rapaz, se a gente tivesse combinado, não tinha dado tão certo, cara. A amizade é tanta que eu tava vindo, aí eu senti de ligar pra ele. Eu tava saindo de Ribeirão Preto, ele tava acabando de passar em Ribeirão Preto. Exatamente. Prazer te rever, meu nego, velho. Prazer é todo meu, velho. Manda um abraço pra família Rodrigues aí, velho. Um abraço pra família Rodrigues, é claro, aí. A família 100% Coração também tá assistindo a gente. Isso aí. E a galera GPNS. Um abraço, galera. Tchau. Deus aí.